안녕하세요. 사내 맞선에서 강태무 역할을 맡은 안유섭입니다. 안녕하세요. 사내 맞선에서 신아리 역을 맡은 무한 긍정녀 김재덕입니다. 하성훈 역을 맡은 김민규입니다. 진영서 역할을 맡은 설인아입니다. 진짜 웃겨요. 저는 이 한마디 한마디 터지기 전에 제가 그건 왜 먹었나 봐. 나 이거 녹음 좀 해줘요. Com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje pra Drama Land? Hoje a gente veio falar um pouco sobre Business Proposal e todo o sucesso que esse drama tá fazendo. Se você é dorameiro, se você não é dorameiro, não tem como fugir. Business Proposal é o drama do momento, é o drama do ano. Ali junto com 2521, eu acho que são os dramas mais falados e comentados da Drama Land nesse momento. E, cara, uma coisa que a gente que é dorameiro raiz sente muita falta é de doramas felizes que fazem a gente se sentir bem ao ver. Aqueles dramas geralmente, daquele período ali entre 2016 e 2018, que é, na nossa opinião, a Golden Age, a era dourada dos dramas. Cara, esse drama, pela primeira vez, no momento em que a gente tá vivendo o high da Netflix e seus dramas pesados, de família, de zumbi, que não me entenda mal, são muito bons. Amamos. A gente tá vendo um drama old school atual. Então, assim, pra gente tá sendo muito especial. E tem alguns motivos pra esse drama tá irritando tanto, porque tá irritando no Ocidente e tá irritando lá na Coreia, tá? Porque geralmente os dramas que a gente ocidental gosta, às vezes não são os dramas que fazem sucesso lá na Coreia. Tá tudo bem, mas dessa vez a gente tem um drama que tá nacionalmente famoso, internacionalmente famoso, com um elenco de milhões, temos quatro protagonistas, a gente vai falar muito sobre esse drama. Então, se você chegou até aqui e tá com interesse de começar a ver ou já tá vendo, segue a gente aqui no canal, a gente fala de drama sempre. Já maceta o like, já comenta, já se inscreve. Enfim, faz esse canal adiante, porque a gente precisa crescer na internet. Ajuda seus amiguinhos aqui. Sim, vai seguir a gente nas redes sociais ao lado também, nossos Instagrams pessoais, Instagram do canal. Principalmente na Roxinha. Se você gosta de Business Proposal, a gente tá assistindo lá todos os episódios que saem. A gente tá comprometido a assistir tudo, então não deixa de ir lá conferir com a gente, tá? Todas as terças e quartas. Então, vamos ver os últimos quatro episódios juntos lá na Roxinha. Nunca é tarde pra começar, cara. É só baixar o aplicativo, tá tranquilo e bora pro vídeo. Em 28 de fevereiro, estreou na SBS o drama Business Proposal, tendo como elenco principal o Won Hyo-sop, a Kim Se-jeong, Kim Min-gil e a Sori-na. Adaptado de um webtoon, o drama conta a história de uma trabalhadora de um escritório que vai a um encontro às cegas com o presidente da sua empresa como substituta de sua melhor amiga. A partir daí, vemos a construção de um relacionamento contratual que finalmente se transforma em amor. E esse drama tá irritando, gente. Sabe quem tá assistindo esse drama também? O Jungkook do BTS! Sim, gente, ele colocou os stories respondendo os ARMYs e falando que ele está assistindo o Business Proposal. Se até ele tá assistindo e gostando, gente, quem somos nós? Pra recusar, né? Vamos assistir. Vamos acatar esse conselho aí do Jungkook e bora começar a assistir esse drama? Eu sou uma mulher simples. Se a máquina de ouro tá vendo, eu vejo também. Exato. E, cara, só você dar uma olhada na premissa. Esquece que é um drama. Esquece. Só pensa o seguinte. É duas amigas, uma rica e uma pobre, e a outra que é pobre vai no lugar da amiga nos dates com os magnatas pra amiga não ter que casar arranjado. E num desses dates é o patrão dela. É o chefe dela. Cara, é incrível. Qualquer daria filme, certo, qualquer série, caso. Qualquer premissa com essa história... Daria certo. Uma comédia romântica americana daria certo. Uma série teen daria certo. Como tá dando certo no drama. É uma premissa infalível. Quando bem feita, então, como tá sendo, não tem erro. E como a gente está agradando todo mundo, toda vez que sai episódio novo, trenda aqui no Brasil, no Twitter, a galera comentando sobre o que aconteceu, sobre todos os acontecimentos. Tá irritando no TikTok. A gente não consegue ver outra coisa a não ser esse elenco de milhões toda hora, o tempo todo, aparecendo, seja cenas, seja os momentos engraçados, seja até um edit, às vezes, com o Won Hyo-sop ou com o Min-gil. Sério, é o tempo todo. E na Coreia, gente, os índices de audiência só sobem. No último episódio que foi ao ar, antes da gente gravar esse vídeo, que foi o sétimo, já tinha 10% de audiência. Isso é muito, tá, gente? Muita coisa, gente. Geralmente, assim, a partir dos 10%, você tá olhando pra um grande hit. Uhum. É o drama mais comentado da internet no momento. E é uma coisa que a gente pode ressaltar aqui. O TikTok é a nova arma aí de promover coisas da cultura pop. E se irrita no TikTok, o que tá acontecendo? O Won Hyo-sop já se tornou o dono da musiquinha. Vai mostrar o peitinho pra mim e pira esse rabetão. Igualzinho o So-jun de True Beauty, quando ele colocou aquela música francesa Copins no mapa. Então, assim, a gente vai colocar um pouquinho de edits aqui pra você entender do que a gente tá falando. E falando de True Beauty, vamos relembrar aqui por que esse drama hitou tanto no ano passado?
porque foi o único drama daquela época que nos relembrava os dramas daquela época de 2016, 2018, que eram comédias românticas, clichês muito bem escritas, pra gente simplesmente sentar e se divertir. Essa é a mesma fórmula desse drama agora. A gente tá vendo uma comédia romântica pra simplesmente esquecer do mundo. Nada sério, nada triste. É simplesmente pra você rir e esquecer de tudo. Por isso tá fazendo tanto sucesso. Porque a gente pode até fingir que não gosta, mas todo mundo ama um clichê. Gente, um clichêzinho nunca matou ninguém, nunca é demais. E quando a gente olha no boom dos dramas, tá todo mundo assistindo o drama. Literalmente, a maior série do ano passado foi Round 6. E essa série é um drama coreano. A gente tá no momento onde os dramas não param. Todo mundo que a gente conhece, que às vezes nem se importa com Coreia, ou K-pop, ou drama, tá assistindo esses dramas. O preconceito tá realmente sendo extinguido. Mas por quê? Porque a Netflix tá produzindo muitos dramas, o quê? De zumbi, de famílias ricas e poderosas, e que vão atrás de vingança, e blá blá blá. E é muito interessante também, só que tipo, cadê o Secretária Kim? Cadê o Strong Woman do Bolsonaro? Cadê Moon Lovers? Cadê Fado do Levantamento de Peso? Gangnam Beauty? Cadê esses programas? Inclusive, a gente tem review pra todos. Exatamente. Vai na playlist, na Tease Indica, que lá a gente faz review de todos esses dramas clássicos da Dramaland. Então assim, a gente tá com saudade de ver os Goblin da vida, os Descendentes do Sol. Esses dramas meio que morreram um pouco, não tão mais em alta. E Business Proposal veio pra provar que há público sedento por isso sim. Inclusive, a grande maioria de nós dorameiros saíses. Além disso, a gente tem que lembrar que veio de um webtoon. A gente já teve vários dramas ao longo da história que foram inspirados em webtoons, mas nem todos entram pra história de fato. Mas a gente for olhar pra esse drama, ele tá fazendo uma adaptação perfeita. A galera que lê o webtoon tá muito investida, primeiramente porque olha como eram os personagens e olha os atores que eles escalaram pros papéis. Parece muito literalmente fiel. Que eles saíram do papel pras telas. Foi muito fiel. Além deles estarem conseguindo transmitir um humor que às vezes só funciona em webtoon de um jeito muito incrível pra fazer funcionar na televisão. Uma das coisas que a galera mais tem, às vezes, resistência com dramas coreanos é o tipo de humor caricato que carrega na novela. Como se a gente também não tivesse humor caricato por aqui nas novelas das 6, nas novelas das 7. Sei lá, no programa da Tata Werneck. Isso tudo é muito caricato, não é o tipo de humor mais limpo que a gente tá acostumado num sitcom norte-americano, por exemplo. E nem sempre todas as piadas vão aterrissar. A gente sabe, né? Tudo que funciona. Mas com Business Proposal, o que tá funcionando é porque é um drama que não se leva a sério. É um drama que sabe que é ridículo e foi feito pra ser ridículo. E foi feito pra ter alguns momentos mais marcantes, mais sério, como toda ficção, até dramas, a gente vai ter os momentos também de mais leveza. Mas ele sabe o que ele é. Ele não é um drama pretensioso que fica tentando parecer ser algo que não é. É um drama de comédia, é um drama bobo, é um drama leve que foi feito pra gente esquecer do mundo por uma hora ou duas durante a semana. E tá fazendo isso muito bem, por isso que tá bombando. Não tá tentando ser uma coisa que não é. Aceita o que é e tá indo com flow. Então, tipo assim, a gente tá muito feliz por aqui. E agora a gente vai comentar um pouco dos atores por trás disso tudo, porque a gente acredita que a química desse elenco seja um dos fatores principais para todo esse sucesso. Interpretando o personagem principal, Temu, o CEO da empresa, a gente tem o Won Hyo-soo, que vocês já devem conhecer por dramas como Abismo Mágico, Still 17 e Lovers of the Red Sky. A gente tem também a Kim Se-jeong interpretando o papel principal feminino, a Kim Se-jeong aí, que é uma atriz maravilhosa. Ela já fez Caçadores de Demônio, School 2017, a gente é bem familiarizado com o trabalho dela aqui na Dramaland e também com o trabalho dela de idol, tá? Antes mesmo dela estourar como atriz, ela foi aí participante do Produce, do primeiro Produce 101, ficando em segundo lugar, integrando a lineup do falecido, porém gigantesco, IOI. Depois ela participou do Gugu Dan, enfim, ela tem uma carreira muito extensa na Coreia. Ela é talvez o rosto mais conhecido de todo o elenco pros coreanos. Ela é muito queridinha na Coreia, ela é muito famosa. Tudo que ela faz vira olho. Inclusive, ano passado, quando ela fez Caçadores de Demônio, foi a maior audiência da história do canal Oceane, que tava vinculando esse drama na Coreia. Ou seja, a menina é o momento. Interpretando o secretário Sang-hoon, a gente tem o ator Kim Min-gil, que vocês provavelmente já conhecem porque ele fez um drama ano passado, que foi muito famoso, principalmente entre os fãs de Blackpink, que foi Snowdrop. Ele era o camarada Jujin, vocês lembram desse aqui, ó? Um grande gostoso. Amém. Ele também já fez vários dramas que estão na Netflix. Just Between Lovers, porque essa é a minha primeira vida, então tem muito drama. Se você não conhece o trabalho dele, vai conhecer, porque agora ele tá se tornando um dos hit boys da Dramaland. E o último, porém não menos importante, a melhor amiga da principal, a gente tem a Sorina, que já fez Strong Woman do Bunsum, mas que teve grande papel ali da carreira dela quando ela foi uma das personagens principais de Mr. Queen, que foi um dos maiores dramas na Coreia no ano passado. Ela nunca tinha feito um papel principal em de muita projeção. Agora, com certeza, eu acho que ela vai sair desse lugar aí de segunda protagonista pra ficar protagonista de verdade, porque o legal é que a gente não tem só
um casal nesse drama. A gente tem dois casais muito importantes. No Webtoon era assim também, os quatro personagens principais. A gente segue a jornada de todos os quatro. E tem coisa melhor do que a gente não ter um triângulo amoroso. A gente não precisa sofrer com, ai, um gosta da menina e vai ficar sozinho no final. Ela vai ter que escolher um deles. Não tem isso. São dois casais. É diversão e alegria em dobro. Você vai poder shippar e ser feliz em dobro. Além disso, a gente consegue ver a química não só dos dois casais, mas de todos os quatro entre si. E as cenas dos quatro juntos são memoráveis, são cenas que vão entrar pra história da Drama Land mesmo. E a gente acredita que é esse o segredo pra um drama ter uma longevidade muito grande. Todos os personagens principais terem muita química e funcionarem em tela entre si. Mas ainda temos o bônus, que eles não funcionam entre si só na tela. Fora das telas, também, isso tá ganhando o coração de todo mundo. A gente tem que citar, sei lá, Goblin. Por que que isso fez tanto sucesso? Porque até hoje esse link é amigo, até hoje eles interagem, eles já trabalharam de novo em outras coisas, ou fizeram reality shows juntos. E isso faz um dorama sair da tela pra vida real e ter longevidade pra sempre com o público que foi cativado quando o drama tava passando, sabe? E quando a gente vai ver a entrevista desses quatro, né, dos personagens principais, é sempre uma delícia de assistir. Eles fizeram aí um especial, né, de primeiras impressões, uma sit-down interview, uma entrevista sentada, né, com a Netflix Korea, que já tem mais de 2 milhões de views em menos de uma semana que foi postada no ar essa entrevista. E é muito interessante ver eles falando o quanto que eles são amigos, o quanto que foi legal gravar. É uma entrevista muito gostosa que, tipo assim, literalmente a gente começou a ver só pra se embasar um pouco pra fazer talvez o script desse vídeo e a gente não conseguiu parar. Todinsang. 진짜 진지한 사람인가 보다. 알면 알수록 진짜 웃긴 사람이고요. 속에 초딩이 좀 있어요. 진짜로. 재미없는 애. 진지했어. 일부러, 진... 일부러 웃는 거죠, 지금. Além disso, a gente teve o casal principal, a Sejong e o Hyosop, fazendo uma entrevista com a Mary Claire, da Coreia. E, gente, essa entrevista é maravilhosa, onde eles têm que responder na perspectiva do outro. Eles fazem uma pergunta e eles têm que responder como se fosse o outro. E quem acertar mais do que o outro responderia, ganha no final. É uma entrevista muito divertida, eles têm muita química. Dá pra ver o quanto eles são amigos, o quanto eles se gostam, o quanto eles gostam de trabalhar juntos. Overtime, Joy. 아, 아, 나 진짜 좋아하는 거 그래? 같아. 어. 너 오버타임 책. 네, 인생 영화 중 하나. 어, 우리 얘기했던 거 같아. 맞아, 맞아. Falando sobre isso, alguns dias atrás a Sejong postou um story assistindo a esse filme e pela legenda deu pra perceber que ela não estava sozinha e tinha alguém assistindo com ela. Ela chega a comentar no texto que ela estava tirando um tempo pra ela mesma, que nessa noite estava frio, chovendo, e que ela e uma outra pessoa tiveram um momento muito agradável juntos e que ela não teria pressa pra apresentar pra família dela. Como ela e o Hyosop já tinham falado que eles queriam assistir esse filme junto, a internet toda foi uma loucura. Será que eles estavam assistindo o filme juntos? Será que tá rolando alguma coisa além da amizade? A gente tá atento aqui. E é isso que faz um drama resignar com a gente. A gente vê que os atores também são amigos na vida real. Sim, eu acho que nada disso importaria se os dois personagens principais não fossem pessoas que a gente gostasse de ver juntos na tela. Mas a gente também gosta de ver eles juntos fora da tela. No mais, é muito gostoso de ver a interação deles, ponto. Assim, parece que o Hyosop nunca trabalhou com uma pessoa que ele se sentiu tão confortável. E vice-versa, sendo muito legal. Eles trocam elogios, rasgam elogios o tempo todo. E pra nós, sendo muito gostoso de ver. Quanto mais amigos e mais próximos essas pessoas são na vida real, melhor fica na ficção. E por isso que esse drama tá irritando tanto, porque tá trazendo pra gente uma magia que a gente já perdeu, sabe? Que a gente meio que deixou de lado. Eu sei que dramas mudam. Os dramas daquela época de 2010 eram dramas mais antigos, ainda mais diferentes do que a gente gostou na época que todo mundo aqui, grande parte de nós, virou dorameiro nos últimos 5 anos. Mas hoje os dramas que estão em alta também não são aqueles dramas que fez a maioria de nós ocidentais, né, conectar com os dramas coreanos. Agora a gente tá vendo isso de novo, então é muito especial. Se você ainda não parou pra ver, você gosta de dorama, esse é o momento. Vai assistir, porque, sério, você não vai se arrepender. E depois que você assistir, volta aqui, assiste esse vídeo novo e de nada. E vai assistir com a gente lá na roxinha. Comenta aqui o que você mais gostou sobre esse drama. Se esse já é o seu preferido do ano, que pra nós é. Com certeza. Coloca aqui também o que você tá gostando mais, entre 2521 ou esse. Não tem resposta errada. Não tem resposta errada, tá tudo certo. E comenta aqui também se vocês querem que a gente traga mais vídeos sobre esse drama, ou até vídeos sobre 2521, talvez? Ou também, talvez, um vídeo de perfil solo desses atores. A gente gosta de fazer perfil solo aqui de atores e atrizes no canal. Vamos. Vai seguir a gente nas redes sociais. Tudo sempre, gente. E é isso. Um beijo. Annyeong.